Eu acho que se tem uma coisa que essa geração nunca vai saber o que é com 100% de certeza e aproveitamento é o que é uma locadora de videogame. Você se lembra do primeiro anime que você assistiu? É anime, sei lá, desenho japonês. Escuta aqui, você alguma vez na sua vida já jogou um jogo de videogame esperando que fosse sobre alguma coisa e na realidade era uma coisa que você não entendia nada? Quem diria que quatro tartarugas com nome de pintores renascentistas fossem fazer sucesso durante tanto tempo? Vocês estão impunidas agora, eu vou dominar essa porra toda! Qual foi o primeiro jogo de videogame que você zerou? Eu sou Rafael Smoke e isso é o vlog do Smoke. Inscreva-se!